campeões aí, que vai ficar marcada, né, eternamente, não só para o grupo, né, que foi campeão, mas o torcedor em si, né, tem orgulho de ter sido campeão da Copa dos Campeões. E o uniforme, né, nem se fala, um material bem levezinho, tá, e quem for adquirir vai se sentir bem, bem confortável dentro dele. Ah, maravilhoso, né, reviver todo esse clima, né, e com o alento da banda, né, caminhando aqui pelo shopping, foi maravilhoso. Tentou reviver um pouquinho isso aqui hoje e fazer parte disso. Eu sou sócio desde 2014, sócio do centenário, e para mim foi muito importante, está sendo muito importante. Receber a camisa como brinde foi a cereja do bolo, né, para coroar essa noite maravilhosa.